Fala galera do YouTube, tudo bem com vocês? Gabriel da Bonani Veículos aqui. E hoje, pessoal, eu vou falar sobre o defeito do sistema Start-Stop do Volkswagen Nivus Highline 2023. Muita gente está em dúvida, não sabe o real motivo, porque às vezes ele funciona e às vezes ele não funciona. Sabe? Quando você está dirigindo, às vezes você freia, você para, o carro desliga e às vezes você para e o carro não desliga. Então tem algumas coisas aí que eu vou falar nesse vídeo, mostrar o real defeito desse sistema Start-Stop, beleza? Antes disso, se você está pensando em comprar um carro agora ou futuramente, eu vou deixar aqui no link os nossos parceiros Olho no Carro com o cupom BONANI10. Você tem 10% de desconto para realizar a consulta do histórico inteiro do veículo que você está comprando, somente com a placa, tá? Você consegue saber os dados do veículo, débitos, multas, se teve passagem por leilão, quantos anos o carro teve, tudo sobre esse carro, beleza? Então, com o cupom BONANI10, 10% de desconto. Bora pro vídeo, galera. Galera, tem muita gente que deixou nos comentários do vídeo que eu mostrei essa falha que acontece. Vou deixar o vídeo aqui no link da descrição. E muita gente relatou vários motivos que pode causar essa falha. Ou seja, um dos motivos, galera, pode ser o seguinte: quando você tá dirigindo, você pega e freia o carro, você tem que dar uma freada a mais, entendeu? Não é somente frear, você tem que dar uma força ainda no pedal para que o carro desligue. Um dos motivos que algumas pessoas falaram, depois eu vou mostrar pra vocês como que funciona, certo? Aí tem algumas outras pessoas que falaram que é por conta do ar-condicionado, ou seja, quando o carro tá com o ar-condicionado desligado, ele desliga normalmente. Só que se o carro tiver com o ar-condicionado ligado, ele não vai desligar para continuar mantendo a temperatura aqui do carro no que você deseja. Vamos supor que você quer que o carro fique com uma temperatura de 16 graus. Então ele não vai desligar a hora que ele pisar no freio, que tiver parado, para continuar mantendo a temperatura aqui nos 16 graus, certo? Algumas pessoas falam isso. Então, vamos supor que você está dirigindo com um carro e aí você para no semáforo. Se o ar-condicionado estiver ligado, ele não vai desligar. E se o ar-condicionado estiver desligado, ele vai desligar. E nessa questão do ar-condicionado, muitas outras pessoas falam a seguinte forma, galera. Vamos supor que você quer que a temperatura fique 16 graus mesmo, certo? Aí você está dirigindo com o carro. Até chegar na temperatura 16 graus aqui dentro do carro, o carro não vai desligar a hora que você frear. Depois que chegar nos 16 graus da temperatura do carro, a hora que você frear, ele vai desligar normalmente, porque a temperatura já tá 16 graus. Muitas pessoas falaram isso, eu acho que não tem muito sentido. Eu fiz um teste com o ar-condicionado desligado, e aí fez sentido. Mas eu acho que a hora que o ar estiver ligado, eu acho que ele não funciona sempre. Mas também, galera, uma hora eu tava com o ar-condicionado ligado e o carro desligou normalmente. Então, não dá pra saber certinho. Aí agora vem um outro ponto, que é o ponto que mais faz sentido, na minha opinião, que umas pessoas falaram e até mesmo a concessionária disse, que é o seguinte: o sistema Start-Stop desse carro está totalmente vinculado com o sistema da bateria, entendeu? Então vamos supor, você acabou de desligar o carro, a bateria dele não tá, digamos assim, tão bem carregada, então ele não vai ficar desligando o carro quando você frear, para não consumir muito a bateria, para não gastar muito o carro, entendeu? Para não forçar a bateria. Então aí às vezes quando você acaba de ligar o carro, a bateria não tá tão carregada e aí a relação aí não faz com que o carro desligue. Depois que você andou um tempo com o carro, aí você pega e freia, o carro vai desligar, entendeu? Então muita gente fala que é em relação aí à bateria do veículo. Esse sistema tá totalmente ligado com a bateria do veículo. Isso aí realmente é verdade, só que aí a gente tem que ver alguns testes, porque já fiz alguns testes, quando eu acabei de ligar o carro, ele desligou normalmente, entendeu? Então não dá para saber realmente como que é, entendeu? E aí outras pessoas falam, galera, que tem também um caso, vamos supor, se o carro estiver muito quente, vamos supor, você está dirigindo aí um tempão com o carro, entendeu? Numa estrada aí, a mais de 200 km você está dirigindo, a hora que você frear, ele não vai desligar por conta do carro estar bem quente e aí ele não desliga. Muitas pessoas falaram isso também e esse caso já aconteceu comigo. É o seguinte, eu dirigi 150 km com o carro, tava a 140, 130 km por hora, cheguei no pedágio, freiei e o carro desligou normalmente também. Então, não dá para realmente saber. E é o seguinte, galera, agora, por exemplo, faz um tempão que eu tava com o carro agora andando certinho e agora eu tô com o carro parado aqui, ligado, e ele não desliga, entendeu? Mesmo eu freando o carro. Eu vou mostrar pra vocês aqui, a gente vai fazer um teste agora. Vou virar a câmera pra vocês verem aqui, certinho? Galera, como eu falei pra vocês, algumas pessoas falam que é o seguinte, vamos supor, ó, vamos dar uma volta no carro, ó, vamos dar uma voltinha aqui, vou dar uma acelerada, uma volta no quarteirão aqui, pra vocês terem uma ideia. Vamos lá, ó, vamos supor, galera, que eu tenha que parar lá em cima, ó, vamos dar uma voltinha aqui melhor. Olha aqui. Tô acelerando normal, beleza? Ó, vamos virar aqui. Esperar o carro passar lá. Dá uma olhadinha, galera. Aí a gente vai virar a esquina ali. Tô dando uma volta normal. O ar-condicionado ele tá 16 graus aqui, tá ligado, tranquilo. Vamos ver o que vai acontecer. A gente vai tentar fazer esse teste. Eu vou dar uma volta no quarteirão aqui pra gente ir no mesmo local que a gente tava.
Na minha opinião, é para funcionar. Eu não entendo por que não funciona às vezes, entendeu? Dá uma olhadinha aqui, ó. Ó, cheguei aqui, certo? Vamos frear. Ó, o que acontece, galera? Tá vendo o pé lá? O pessoal fala pra gente frear e além de frear, a gente dá uma forçada, entendeu? Pra que o carro desligue. Só que mesmo eu fazendo isso, o carro não desligou, entendeu? Então isso que eu não entendo, por que ele não desligou hoje. Agora, questão do ar-condicionado. Vou desligar o ar-condicionado. Desliguei, vou frear, mesma coisa, o carro ainda continua ligado. Então não dá pra saber realmente o motivo disso, entendeu? A bateria dele tá carregada, porque faz um tempão que o carro tá ligado, eu dirigi bastante, entendeu? Então não dá pra entender direito. São alguns fatores, é algum desses fatores que vai acontecer isso, entendeu? Que vai deixar o carro aí ligado ou então vai desligar dependendo da hora. Não consigo dizer certinho qual que é. São esses fatores que eu passei para vocês aí, a gente não consegue decifrar realmente qual é. Eu acho que tem mais vínculo aí com a questão da bateria, entendeu? Ou então com a do ar-condicionado. Talvez ele não tá desligando aqui, porque o grau aqui ainda não tá 16 graus, certo? Ou então não faz sentido, porque eu desligo e ele... Quer ver, ó? Vou até vou desligar ele novamente. Liguei. Vou fazer um teste aqui. Aí. Ele não desliga, entendeu? Não sei dizer certinho, galera, o que pode ser. Mas é alguns fatores desses aí que eu falei, beleza? Espero que você tenha gostado desse vídeo aí. Se você sabe mais de alguma coisa, deixa aqui nos comentários aí pra gente saber certinho. E se você gostou, deixa seu like aí, se inscreva no canal pra ajudar o nosso crescimento aqui, que é muito importante pra gente. E se você tá pensando em comprar um carro agora ou futuramente, eu vou deixar aqui os nossos parceiros Olho no Carro com o cupom BONANI10. Você tem 10% de desconto pra fazer a consulta do histórico inteiro do veículo que você está comprando, utilizando somente a placa do veículo, beleza? Com o cupom BONANI10, 10% de desconto. Galera, valeu e até a próxima!